here goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. My head shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding, and I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Brave, how can I love when I'm afraid?
para o Sr. Johnny Miguel Freitas Vieira, pretende e é de sua livre vontade contrair casamento com o Rui Filipe Nunes Batista? Sim. E para o Sr. Rui Filipe Nunes Batista, pretende e é de sua livre vontade contrair casamento com o Johnny Miguel Freitas Vieira? Sim. Postas estas vossas vontades e em nome da lei e da República Portuguesa, declaro o Johnny Miguel Freitas Vieira e o Rui Filipe Nunes Batista unidos pelo casamento. Podem dar umas palminhas. Agora é a hora de trocarem as alianças e de seguida podem fazer os vossos votos, está bem? Senti o conforto, senti o carinho e o amor que descobri ao teu lado. Por meio de a minha vida, pois de hoje em diante entrego-te o meu coração. Ele já não me pertence, já não é mais meu. Tens essa responsabilidade, preza-o, respeita-o, ama-o. Por meio de tua honra, do teu minha lealdade, fidelidade, amor incondicional. Hoje tornamos-nos um só, lado a lado e invencíveis. Para tudo sempre seremos, meu Rui, o amor, amo.
Vamos dar um grande salve de palmas!
Este magnífico casal aqui ao meu lado, por isso vou pedir uma grande salva de palmas. Muito bem. Pensei que estavam com sono, mas então. Muito bem. Espero que estejam a gostar da festa. Ali estão barulhentos, ali estão aqui, estão um pouco. Ah, sim aqui é. Muito bem. Bem, hoje, nesta festa, nós vamos ter aqui uma temática, uma pequena brincadeira que aqui os nos pediram. E eles estão cá e vão chamar o nome de algumas pessoas de algumas mesas. É para uma pequena brincadeira, espero que alinhem. Isto ninguém leva a mal, é mesmo para se divertir. E aqui o Rui e o Miguel, eles querem alegria. Ele já está aqui a rir, o Miguel já está a rir, o Rui também. Mais recatado, mas está ali a rir também. Portanto, Miguel, chama aquelas pessoas que, neste caso, vais chamar a primeira mesa. Vamos chamar aqui da mesa cumplicidade. Ele irá chamar duas pessoas. Miguel, podes dizer? Maria João. Vai lá. Afonso, eu sou. Vai lá. Maria João. Zélia Gonçalves. Venham, por favor, podem vir cá à frente. Sem vergonha. Mas só o Paulo da frente. Espero bem que isso é um suspense, ninguém sabe quem foi escolhido nas mesas. Portanto, Miguel, agradecia, por favor, que entregasse os microfones a elas, por favor. Não é para fazer discurso. Podem testar o som. Testa o som. Está bom. Um foi um assopro, o outro que está ok. Portanto, a temática disto é agora podem-se voltar para cá. Não, podem-se voltar para o Miguel. Vai aparecer aqui uma letra cá à frente. Portanto, irão ter que cantar aqui um pouco a aparecer cá. Me perdoa o traje de maluqueiro, de camisa larga e boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta mais. Faz 3 dias que eu não durmo direito. A sério? Sua filha me deixou desse jeito. Maximiliano. Ok. Bem, e há pouco faltou dar a grande salva de palmas para elas, que eu aqui a cantar, vamos lá. Vocês vão ter que cantar com voz grossa. Oh. Vamos lá. 1, 2. Está tudo pronto? Vamos lá.
da nossa mora. É que a vida vai ser a bichada. Ai, foi bebendo. Miguel, como é que é? Ruth Costa e Fabiana. Não é, não é? Será? Será? Vamos lá ver, vamos lá ver. Thank you.
clássico, é música clássica agora. É? É música clássica agora. Só que não. Oh my god. Não, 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 vai ser oh my god. No, oh my god. My god. Não, não, está tudo pronto? Vamos lá. Essas palmas, vamos lá. Esta é muito fácil, esta é muito fácil. A primeira, para mim, acho que foi a mais difícil. Foi a primeira, então uma grande salva de palmas às primeiras que eu fiz. Foi a mais difícil. Muito bem, muito bem, muito bem. Não sei se tenho pontos aqui, não sei. Vamos lá ver, vamos lá ver. Nossa Senhora. Não, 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 esta não tem nada a ter a ser música louca. Miguel, por favor. Eu ouvi dizer que eu também acho que era uma irmã e
e a mãe, por favor. Vá, venham lá, que é a pista de fundo. Uma grande salva de palmas para eles, vamos lá. Foi, foi. O Rui estava todo descansado, é agora, não, não, não. Vou indo lá, anda lá, viu. E esta música que vai ser tocada agora, eu acho que vai ter um significado bom para eles. Vão saber cantar também. E uma salva de palmas para eles então! Está tudo sério! Bem, já sabem aqui quem é o vencedor, não é verdade? Os quatro, ok. Os quatro? Tá, os quatro. É quem souber a letra é bastante fácil. Dois? Ajuda a mãe, exatamente. Isso ajuda a mãe, é isso mesmo. Está tudo pronto? Vamos lá, vamos lá. Um, dois. O que é que vais pôr? O som. Eu nem sei como que é isto. Sabe? Só o DJ. Vai voltar atrás. Espera lá. Já está, vai voltar atrás. Um, dois, vamos lá. Você terminou com ele, tá chorando. Quer água com açúcar, oh, meu amor? E se eu te contar que a água acabou? E o açúcar que tem é só do meu amor? Que coincidência, oh. Eu sozinho e você só. Porque a gente não se amar um no outro e dá um nó. Eu sei que você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes de desistir do amor, tenta o meu, por favor. Não serve, cê joga fora, vai embora e diz que não deu, não deu, não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Você terminou com ele, tá chorando. Quer água com açúcar, oh, meu amor? E se eu te contar que a água acabou? E o açúcar que tem é só do meu amor. Do meu amor. Que coincidência, oh.
Eu sozinho e você só, porque a gente não se amar. Um no outro dá um nó. Eu sei que você quer desistir, eu sei, mas eu tenho uma opção melhor antes de desistir do amor. Jerusalem, I am a
aproveitando a deixa que eles já estão cá na pista, vamos dar a abertura à pista de dança, portanto a música é para eles. To the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why. Because you love me.
Yeah, vou chamar as minhas solteiras para a pista, por favor. Estão eles? Estão lá, estão comendo as madrinhas? Estão ali! Venham
podem, Pedrinhas! Pedrinhas, já estão descansadas! Mulheres, façam barulho! Passa a vergonha! Oh, mas como é que é? Barulho! Assim está melhor, vamos lá! Rui, Miguel, um, dois, três! Essas mãos no ar, rapazes, vamos lá! Um, dois, três! Já temos as nossas mãos para cima, vamos lá pessoal, a pista está aberta, vamos lá.